Presidente da República Seyhari Zardim Memorial e Asuku Manglala, posto administrativo Soibada. Presidente da República, a tua compromisso, né? A foi inaugura piscina no Monumento Dom André, no Dato Naintolo e a posto administrativo Soibada, município Manatoto. Se festar o Seyhari Zardim Memorial e Asuku Manglala, posto administrativo Soibada, município Manatoto, também durante né, o governo promete a atuar em Zardim e a ex-presidente Nicolau Lobato, na família Lobato de Amores Fatin, mas a promessa de que se dá o realiza. Ari e a Soibada, tina atu cita resi, Ari Soibada, e por oportunidade para ter um novo queda. Família Lobato, muito estudo em Nicolau Lobato, estudo em semana Roma há um mai né, há os colhiaoita, a tua vida sobre a estrada colhiaoita e tu agora é uma balão promete a tua lado de monumento para sair de Anaplan, lá. A tua irina há o teto que era da Bonana, teta Bonana, que há o pessoalmente arranjou da a tua lado jardim ida, memorial ida para Nicolau Lobato e a parte dele. Lourinho está batendo. Monumento ida para Nicolau Lobato, monumento nacional e ele e a rotunda, estrada, avenida, palácio presidencial no Moro de Nicolau Lobato e a Nerra, o carregado jardim memorial em que está o moço Nara, foto, fotografia Nara, família Lobato Ciro Ototo e diz a Cabalu, o que da mata? Nicolau Lobato Niamã, Siracá Artia, depois Ojo e Anem. E Forro Mové. Mestre Narciso, Mati e Badalteco. Né? Tambá, Takasa, Moras, Moras. E, portanto, Alma que se ralo, Alma que se selo, pessoalmente, na Rainha do Estado. Portanto, está no Estado raro, Tiano. Não, está no Estado raro. E, portanto. Depois seria artista, designer uma, você chamada, por favor, halobe, design o jardim, memorial, foi Lori Mahal. Depois já disse, a securia o grupo ida na Arte Mores, era E, para entrar o jardim da parte do Ulo, Nicolau é ela na Brasília. Presidente da República Hanoi atuari monumento no jardim e a Soibada, também e a capital dele no município Siracelo e a uma estátua Nicolau Lobato no jardim, mas bem família Lobato Sirania Moresfatin, Sirauquia. Lamberto da Silva, GMN.